Oi, gente, bom dia. Hoje eu vou mostrar um arranjo com a mesma forma que eu mostrei o anterior, agora de forma diferente, que é a papoula antena. Tá vendo que é essa daqui, ó? Essa forma. E vou também utilizar a hortênsia, que é essa daqui, ó. Vou utilizar também a folha do coqueiro, da forma termoplástica, tá vendo? Folha do coqueiro, ó. Espero que vocês gostem. Um arranjo diferente. Eu nunca tinha feito dele. Tentei ontem fazer uns modelos aqui com ela. Aí achei que esse ficou legal e eu vou fazer pra vocês. Bora lá? Deixa eu fazer com essa parte. Que o outro eu fiz com a parte inferior da forma. Vamos riscar. Tá vendo? Vai recortar aqui. E vem recortando em cima do risco do. É bom você fazer esse risco sempre com palito de churrasco. Por quê? Porque não mancha. A não ser que você saiba recortar bem direitinho o do lápis e da caneta, né? Mas eu não sei se é melhor, porque sempre sai um resíduozinho, e aí quando frisa fica feio. Vamos frisar aqui agora, tensa. Vou ensinar pra você. Vou colocar aqui dentro. Tá vendo? Olha como ela fica. Essa forma é linda. Eu tô aproveitando logo pra gravar, porque como a forma não é minha, aí eu vou ter que entregar a dona. Aí vocês vão falar, ah, cá, um vídeo atrás do outro da mesma forma. É. Porque quando eu entregar, eu já fiz o que eu queria. Quando eu entregar ela, aí eu já utilizei a forma. Vamos riscar aqui. Se você quiser fazer com molde, faça, mas tem EVA que encolhe muito. Vou fazer uma dela branca, tá vendo? Uma branca. Eu vou fazer uma só vermelha, aí você já vai entender que a branca é a mesma coisa, só muda a cor, viu? Tô tirando alguns frisadores meus da gaveta que tava. Que eu tenho dele da termoplástica também. Frisa do mesmo jeito. Aí eu tava sempre utilizando ele nos vídeos. E agora eu tô tirando os meus das gavetas. Mas da termoplástica ele frisa do mesmo jeito, viu, gente? Não tem diferença alguma. Aí você vem aqui, ó. Corta as laterais e vem arredonda, ó. Vendo? Tire as pontinhas. Você vai precisar de duas partes dessa. E duas na branca, a mesma coisa, duas também. Tá vendo? Fez isso. Aí depois você vai fazer um processo com ela. Já que a gente já tá frisando, eu vou frisar logo a folha. Pra quando eu começar, começar todas de vez, né? Não ficar parando pra frisar uma, frisar outra. Aí, vou colocar aqui, ó. Esse eu vou fazer pela parte superior da forma, por essa parte aqui, porque o EVA é grosso, entendeu? Aí é bom. Mas se for EVA fino, eu indico que você faça por essa parte, ó. Aqui vai ser a nossa folha. Aqui, ó, tirando os excessos. Ela tem que deixar esquentar
demorar bastante, porque o ovo é mais grosso. Aí vem aqui, ó. Ó como frisa, ó. Frisa legal, ó. Que bonita essa folha. Aqui dá um coqueiro lindo. Também dá flor menor, viu, gente? Folha menor. Se você quiser, você diminui, ó. Corta pela forma universal. E aí vem frisa aqui. Qualquer tamanho você pode fazer. É uma forma desse tamanho, você pode utilizar aqui, aqui. Você vai diminuindo, aumentando, ou fazer o tamanho dela normal. Aí vai da sua criatividade. Agora, depois de frisar, a gente vai fazer um processo, ó. Vem aqui, ó. Ou daqui, você pode começar daqui, ó. E venho cortando aqui nessa divisória, ó. Tá vendo? Tem esse meio aqui entre essa parte e essa. Aí você vai fazer isso, ó. Tá vendo? Ó. Cuidado pra não cortar aqui, ó. Mas vai bem perto. Tá vendo? Todos os gomos, ó. Você vai fazer isso todos os lados. Aqui em cima não precisa cortar muito, não. Porque senão vai ficar caindo assim, vai ficar muito mole. Como esse EVA é bom, não fica, né? Mas se for um EVA muito fino, eu recomendo para fazer esse trabalho um EVA mais grosso. Cortado todo, agora vamos pegar um pedaço de arame, quase o tamanho da folha, em capa. Se você tiver aquele arame encapado, que dê no tamanho da. Tem uns que vem, né? Comprido, que dá pra. Aí você vai e coloca. Passa um pouquinho a cola e também minha cola já tá acabando. Mandei minha menina pegar outra hoje. Ó, aqui, fazendo isso, ó. Só isso. Aqui já é a folha do coqueiro também, viu? Assim, ó. Tá vendo? Só você repolhar ela mais um pouco, ela já fica a folha do coqueiro. Se você quiser fazer o coqueiro, a folha é assim. Viu? Mas essa eu vou utilizar pra fogo. Aí agora vamos passar pra fazer a pequenininha. Você vem aqui agora, ó, você recortou, aí você vem, ó, pega a prancha, ó, faz isso, ó. Tá vendo? Aperta assim. Depois aí ela abre sozinha, assim, ó. Tá vendo? Ela fica abertinha, só é pra ela dar esse detalhe. Uma branca que tá aqui, mesma cor, você faz a mesma cor. Agora vamos lá formar a flor, nossa flor. Vou pegar a tesoura aqui pra tirar esse excessozinho aqui que fica, né? E agora você pega esse arame capado, ó, tá vendo? E eu pintei pra ficar menos tonalidade, como eu sempre falo. Pronto. Coloca aqui atrás. Cola aí, ó. Pronto, colou. Tá vendo? E ele fica assim, ó. Nem fica mostrando a cor, o arame, tá vendo? Só bem de pertinho mesmo. E agora.
Vamos pegar aqui, ó, pistilho. Coloca aqui. Tá vendo? Ó. Essa vai ficar embaixo. E não pode passar cola aí, senão fica brabo. Aí passa a cola na segunda. Ou na segunda ou aqui atrás, ó. Tá vendo? E vem aqui, ó, intercala. E ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Bonitinha. Diferente, né? Ninguém disse que é a flor da hortênsia. E você pode fazer os cachinhos, fazer vários cachinhos, fazer complemento de arranjo desse jeito. Aí quem já viu a hortênsia vai falar: que florzinha é essa? Por que não fica mostrando o detalhe da hortênsia? Aí só quem chegar bem perto ou quem sabe mesmo que já é assim. Mas ela fica bastante diferente da flor hortênsia. Ó, tá vendo? Colou. Aí agora vamos formar a nossa flor. O arame, você pega o nylon. Pega 6 florzinhas dessas. Se você quiser colocar esse tanto, isso aqui é opcional. Ó, vai formando assim, ó. Uma branca, uma vermelha, uma branca, tá vendo? Depois ela vai ficar separada. E vai fazendo esse cachinho. Bem a altura. Essa tá mais baixa, tá vendo? Aí o que? Você vai deixar aqui só dois, três dedos aqui, ó. Tá vendo? Do tamanho do pistilo, ó. Pra ela ficar desse jeito aqui, ó. Ó. Ela vai ficar desse jeito a flor, tá vendo? Aí pra ela ficar assim, ela fica mais ou menos, tem que deixar dois a três dedos do pistilo, do tamanho do pistilo, aqui pra cá, tá vendo? Porque o pistilo é grande, né? Você vem aqui, ó, deixa aqui. E vamos amarrar agora. Feito isso, aí vamos cortar aqui esse excesso que ficou do pistilo. Vai ficar melhor. Pronto. Ó, você vê que ficou tudo intercalado assim, ó. Uma vermelha, uma branca, tá vendo? Deixa eu dar outro nó aqui que eu puxei uma mais pra cima e ela saiu. Agora vamos começar a colocar nossas pedras. Ó, a outra eu fiz desse jeito, ó, com ela normal, que é o normal da flor. Aí ontem eu tava testando, ó, com essas. Aí testei vários pistilos, ó, tá vendo? Esse ficou bem alto, mas eu achei que ficou um pouco desproporcional. Eu achei que essa vermelha ficou mais bonita, tá vendo? Diferente, ó. Tá vendo? Ficou parecendo um pé de coco. Vamos lá. Aí você vira assim ao contrário. E vem agora enrolando aqui. Amarra a primeira. Pronto. Agora você vem intercalando só. Ó, vem aqui, olhando a altura de uma pra outra, tá vendo? Ó, pra não ficar mais alto, tá mais baixo. Vem com a outra agora, tá vendo? Olha a altura. Passa o nylon, ó, vem por trás. Vem com a outra. Olha a altura. Ah.
passa por trás e desce. Se chegar alguém aqui agora, eu soltar essa flor. Porque já aconteceu de às vezes, muitas vezes, chegar criança e às vezes eu tô fazendo uma flor, a criança pegar e sacudir e a flor cair toda. Eu tenho que, quando a mãe sair, eu tenho que voltar e formar a flor de novo. Aí uma amiga me ensinou isso. E aí pronto, acabou. Assim. A criança pode chegar e balançar e eu fico só olhando, porque eu sei que a flor vai ficar perfeita. Corta. Vamos tirar esse excesso do arame também, logo. Isso aqui é opcional, mas eu gosto sempre de cortar. Tá vendo? Ficou assim. Agora vamos fazer um detalhe nele. Vamos abrir ela aqui e vamos colar ela aqui. Só um pouquinho de cola mesmo. Colou todas aí, agora você vem assim abrindo essas que tá aqui. Ó, já ficou um montinho, tá vendo? Ó, um montinho aqui no meio. Aí você vem aqui, ó, e faz isso, ó. Quanto mais você quebrar ela assim, ela vai ficar um pé de coqueiro mesmo, ó. Parecendo um pé de coqueiro, ó. E só vai ressair essas. Aí você vem com a mangueira aqui, ó. Coloca aqui dentro. Vou pegar o nylon agora. Ó, o nylon aqui, ó. Tá feito a floral. E vem tapando agora. Pegar nossas folhas, folha do coqueiro. Aí você fala, Cal, vai ficar grande para essa flor, mas vai ficar diferente, entendeu? Vai ficar bonito depois do arranjo armado. Vou cortar esse excesso de arame. Quebra assim, ó. Aí você bota do jeito que você quiser a flor, ó. Tá vendo? E a flor ficou desse jeito, ó. Fica bem diferente, ó. Tá vendo? Embaixo, ó, como ela fica acoplada. Tá vendo? Ó. Aí você virando, fica assim, ó. Agora vamos fazer essa daqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Que foi o miolo. Ó como eu fiz o miolo. O miolo eu não juntei assim. Eu fiz com três abertas. Tá vendo? Ó. Ela fica assim, ó, o miolo. Ó, vai ficar assim. Vamos lá fazer ele. Peguei aqui o arame. E pra fazer esse miolo, eu utilizei três partes, ó. Pra fazer esse miolo. Só que como ele já tem uma com três, eu vou fazer com duas. Aí você coloca o mesmo tanto de flor, que são seis. E eu fiz também esse detalhe aqui, ó, gente, ó. Fiz esse também, esses galinhos, ó, pra complementar o arranjo em cima. É a mesma coisa, que só é você juntar um cachinho do mesmo jeito e enrolar com a fita floral e colocar aqui, ó, só isso. E eu utilizei esses cachinhos pra fazer o miolo, tanto do miolo quanto da flor. Agora vamos pegar aqui, no caso são seis,
Se você quiser 6, se você quiser menos, se você quiser mais, viu? Quanto mais flor, maior o cachinho fica. Quanto menos flor, menor fica o cachinho. Se você achar que 6 tá demais, aí você diminui, né? Aqui uma vermelha agora, uma branca. Pra quando juntar ela ficar uma vermelha, ela ficar certinha. E uma branca, né? Tem que ficar assim, ó, pra quando juntar ela ficar uma do lado da outra. Juntou. Eu vou cortar logo esse excesso aqui, antes de amarrar. Agora coloca aqui e vamos amarrar com nylon. Agora vamos juntar as pétalas. Vou pegar um menor aqui, como é o miolo, aí vem, ó, tá vendo? E amarra. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo porque vai ter que mostrar detalhe, né? E o bonito é esse, é diferença. Você tem que tá criando com suas formas, porque às vezes você tem uma ou duas formas e às vezes só fez um arranjo e os clientes gostam de coisa diferente, né? Eu, meus arranjos assim, eu não olho muito pra natureza, não, é difícil. Eu bolo minhas ideias, eu não sei nem se muitos arranjos meus nem tem na natureza. Que eu só faço diferente. Não é que eu sou melhor do que ninguém, entendeu? Eu acho tão lindo quando a pessoa tem coisa assim de criar da natureza, que nem aquele arte safira mesmo, ele cria, olha assim na natureza e cria. Tem aquela Jo também ensinando e aprendendo, tem Gene Artes, nossa Fabiana aí, é tanta gente. Mas eu mesmo, não, Deus não me deu esse dom, não. Ó, eu vou mais assim, olhando a flor e tentando bolar uma coisa com ela para ter várias utilidades. Meu negócio é esse. Ó, você vem aqui, ó, e corta. Vira assim, tá vendo? Já ficou o nosso miolinho diferente. Eu boto assim, porque às vezes a gente rola e fica mostrando a mangueira, aí fica feio, né? Aí mais folha aqui. Deixa eu ver o menor aqui. Essas folhas lindas, viu? Essa folha, um coqueiro dessa folha fica lindo. E tem arranjo meu também. Eu vou deixar um arranjo aí de com rosas e utilizando ela. É bacana. Eu vou deixar na descrição. Ele é feito de rosa. Acho que é a rosa conjugada e elas. Vou sair, viu, Fabinho? Um beijão. Que Deus restaure as suas forças. Não é fácil, mas a gente tem que levantar a cabeça, pedir força a Deus e nossa caminhada, né? Muito fácil falar, mas a gente tem que falar para você se levantar, pedir força a Deus, que só Ele pode lhe dar a força e Ele vai lhe dar para você voltar a fazer seus arranjos lindos, viu? Ó, tá vendo? Olha como ficou. Fica bem diferente.
Ó, ele com três, tá vendo? Ele com três e ele com dois. Aí você vem e faz isso, ó, a mesma coisa que fez com a flor, ó. Dá uma quebradinha, pra ele ficar assim, ó, tá vendo? E vamos lá armar a nossa argila aqui, ó. Você coloca a cola aqui. Como eu vou utilizar esse caqueiro e outro arranjo, aí eu não coloquei. Mas se você for deixar fixo nele, você passa a cola aqui. Abre um pouquinho aqui aonde a argila tá, para que ela venha fixar na cola. Viu? Aí deixa aqui, ó. E aqui eu coloquei três folhas. Agora vamos aqui, ó. Tá vendo? Vou armar nesse galinho, ó. Mas se você quiser colocar ele separado, pode. Mas eu vou colocar o miolo logo aqui. Miolo aqui. Tá vendo? Ó. Vai encaixar um do lado, outro do outro. Mas esse é opcional, viu? Se você quiser colocar assim. Aqueles três galinhas, eu botei os três miolos aqui. Agora eu vou virar pra mim. Que não tem como eu fazer, eu vou olhando pra vocês. Deixa aqui. Ó, atrás, como fica bem bonitinho, tá? Eu deixo ele aqui, você ajeita. Ficou assim, ó, tá vendo? É porque tá mole, porque como é argila, ela não. E aqui tá chovendo, aí o tempo não ajuda também pra secar assim, dentro de um. Ó, tá vendo? Se você quisesse deixar assim, já tava lindo. Fazer só miolo assim, já ficava lindo. Agora vamos decorar. Bem diferente. Essa você vai colocar aqui no meio. Um maiorzinho aqui pra ela ficar mostrando bem para aqui. No meio. Quando a argila endurecer, ela vai ficar legal. E vamos colocar um aqui, ó. Tá vendo? Aí, gente, ó. Tá vendo como ficou? Eu coloquei um aqui, outro aqui, descendo. Aí agora vamos colocar esses complementos aqui. Tá vendo? Mas isso é opcional. Eu, pra ele ficar mais alto, eu pego um pedaço de arame recozido e enrolo junto com ele. Com a fita floral. E vamos colocar um aqui também. O armar é como eu sempre falo, é a gosto. É minha coisa mais ensinar a flor. Que o armar, cada um tem seu jeitinho especial, né? Eu coloco a flor desse jeito, mas você já acha que de outro jeito já fica mais bonita. E aí vai fazendo o seu gostinho, né? Seu jeitinho especial. Cada um tem um jeitinho especial de fazer o seu arranjo. Vou colocar uma capinha assim aqui. E esse recachinho aqui na frente. O resto já que sobrou, né? Esse arranjo demorou um pouquinho, gente, porque esse arranjo é bem diferente. Demorou um pouquinho porque ele é bem detalhado, bem diferente, tá vendo? E ficou desse jeito, ó. Espero que vocês tenham gostado, tá vendo? Ó, aqui atrás, tá vendo? Ficou bem cheio de flor, pra você ver que a folha, ela dá um detalhe, que ela enche o arranjo. Não precisa muito de complementos. Né? A folha grande, você acha, assim, às vezes pode achar que fica feio, mas olha como fica linda a folha do coqueiro, tá vendo? Ó, e os cachinhos lá em cima, tá vendo? É porque é branca e a parede lá tá branca, não tá ressaindo, mas tá lindo. E é isso, deixa eu mostrar a forma que eu utilizei.
No início, a folha do coqueiro, ela fica assim, meio estranha. Mas depois, quando você coloca no guardanapo, você vê a beleza que fica, ó. Essa é a flor antena. Atenas, que eu botei lá no coisa antenas. Ah, senhor, essa é a folha do coqueiro, da forma termoplástica. Faz coqueiro, faz várias coisas. E você também pode fazer ela menorzinha. Pode cortar ela pela folha universal e frisar nela. Ou qualquer outra menor. Usei a hortênsia, tá vendo? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu apertar aqui um pouquinho, porque a argila aí, tempo chuvoso, ela não endurece assim tão rápido, né? Mas depois que ela secar, ela vai ficar perfeita. E é isso, gente. Deixa aquele joinha lá para fortalecer o canal e até o próximo.